uma honra para mim, para a minha família, para o a minha irmã, os meus filhos, minhas netas, um conjunto de colegas que me nomearam como porta-voz, estar neste momento a viver uma homenagem tão importante e tão profunda à figura do meu pai, grande historiador, grande académico, grande pedagogo, um homem a quem a história de Portugal e a história do mundo como disciplina tanto deve, e que é fundamentalmente, e é aquilo que hoje provavelmente homenageamos mais, um grande escalabitano. Porque toda uma vida que foi devotada ao trabalho, à história, à pedagogia, ao trabalho académico, à vida militante em prol da cultura e do património, teve como um denominador comum, desde há muito tempo, que eu me recordo, o amor por esta terra. Portanto, o facto de o Correio do Ribatejo, que é a pérola dos jornais deste país, o mais velho e o mais prestigiado jornal do país, com uma longa história desde o tempo do Dr. João Arruda, onde o meu pai tanto trabalhou desde 1944, com uma obra e com um conjunto de artigos ininterruptamente publicados até 2009, e de que foi, ainda há pouco me lembrava, o meu pai, diretor de verão durante um pequeno período, até 49, torna este momento particularmente bonito para nós, que o homenageamos, para a terra, que o estima, e para a história de Portugal, que encontra nele um autor incontornável e com uma obra ímpar. Eu recordo-me um pequeno testemunho muito breve, porque não é a mim que cabe preferir nenhuma homenagem nem nenhum elogio que caberá a dois queridos colegas e académicos, lembrar que, muito pequeno, vivi nestas paredes, acompanhando o meu pai durante largos períodos, um trabalho que me encantava, que era o de corretor de provas tipográficas, acompanhando Mário Lopes e outros tipógrafos trabalhadores do Correio, durante aquele longo trabalho de corrigir e dar forma a notáveis artigos que tive a oportunidade de ler e de reler, alguns dos quais foram de grande valor para defender o património, como a Torre da Trindade, que veio à memória, há pouco falámos dela, e tantos mais que tornaram a velha Escalabis num grande polo de cultura e de história do país. É, portanto, este perfil de homem da cultura, de historiador, de académico, de grande pedagogo, com uma vida de trabalho que é comprovável pela enorme obra que nos levou. E contamos com o Dr. Fernando Guerres, diretor da Verbo, que traz naturalmente à memória a grande obra que é a História de Portugal, da editorial Verbo, para lembrar que há uma vida, um trabalho, uma perspectiva de estudo permanentemente devotada e cumprida. Tudo isto, que me este orgulho, naturalmente, como bem compreendem, é também, creio eu, um orgulho partilhado pelos calabitanos e por todos nós, amigos do meu pai. É, portanto, com muita orgulho, mas também muito comovido, que tenho que manifestar a minha gratidão ao Correio do Ribatejo, ao diretor e à equipa do Correio do Ribatejo, à doutora Manuela em nome pela Academia, ao Dr. Martinho pelo trabalho extraordinário que tem levado a cabo, tratando o espólio que o meu pai em boa hora doou à autarquia, que também cumprimento pelo facto de estar aqui ao mais alto nível, criando aquilo que é o embrião de uma grande academia de trabalho. Legado de 40 mil livros, um conjunto incontável de manuscritos, um conjunto de fichas de trabalho que vão naturalmente estimular os estudos regionais e de história local, tudo isto é inestimável e é também um aspecto fundamental a acrescentar ao que eu referi, o historiador, o académico, o pedagogo e o escalabitano. Está aqui também o filantropo que cria
e que dá embrião a uma verdadeira academia escalabitana de que tanto tínhamos falta. Muito obrigado a todos pela homenagem.